pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a dentista Antenada e hoje eu vim falar sobre algo que constrange muitas pessoas e os casais: o ronco. Bruna Conde, dentista Antenada, sou educadora da saúde. Será que roncar é normal? Primeiro vamos entender o que é o ronco. E já começo te falando, antes de ficar apontando o dedo, ficar zoando uma pessoa que ela ronca, sabia que isso pode abalar a vida da pessoa, tanto na sua rotina, quanto a vergonha de dormir ao lado de uma pessoa. Então, se você ronca ou conhece alguém que ronca, pede para ele ficar ligado nesse vídeo aqui. O ronco é a vibração das vias aéreas, do nariz e da garganta, em decorrência de uma dificuldade da passagem do ar. O ronco ele também está ligado ao relaxamento da musculatura que a gente tem nessa região da garganta. Depois dos 40 anos de idade, estima-se que 4 entre 10 pessoas roncam. E depois de 60 anos, esse número cresce ainda mais, de 6 para 10 pessoas. Apesar do ronco ser algo muito comum, ele merece atenção. Pode causar cansaço, sonolência, irritabilidade, dificuldade de raciocínio, perda de memória, perda de reflexo na hora de dirigir, de conduzir. O sono ruim também interfere na leptina, um dos hormônios que regula a saciedade, fazendo com que as pessoas comam mais sem ter necessidade. Outro problema muito comum é a apneia obstrutiva do sono. Esse distúrbio consiste no fechamento total das vias aéreas superiores, fazendo com que a pessoa tenha pequenas pausas respiratórias. Essa falta de ar impulsiona o organismo a lançar mais adrenalina, aumentando a pressão arterial e a resistência à insulina. Então as pessoas com apneia, elas têm mais tendência a desenvolver diabetes, problemas cardiovasculares, aumentando as chances do infarto e do AVC. O ronco também costuma ser mais frequente nos homens do que nas mulheres. Isso porque os hormônios femininos acabam causando uma proteção natural na parte da garganta. Enquanto os homens costumam roncar a partir dos 40 anos, as mulheres começam a roncar a partir dos 50, mas claro que isso oscila muito. Crianças e adolescentes também podem roncar. Importante nesses casos avaliar as amígdalas, as adenoides, tem algum problema de congestionamento nasal. Quando a pessoa ronca, é muito importante ela fazer uma avaliação com um médico do sono, com um dentista do sono, porque eles têm que fazer uma avaliação criteriosa do paciente. Precisamos ver se o paciente é obeso, qual a sua idade, qual a posição que ele dorme, se ele consome bebidas alcoólicas muito próximo do horário de dormir. Utiliza medicamentos que causam relaxamento da musculatura. Se o paciente tem um queixo mais retroposicionado, que é um pouco mais para trás, como estão as suas amígdalas, a sua adenoide, qual o formato da sua língua e o tamanho dela. Além disso, saber seus hábitos, qual o local que você dorme, como você dorme, quem dorme com você, como é o ambiente que você dorme. Tudo isso está relacionado com o ronco. Existem exames como a polissonografia para fazer um estudo completo do seu sono. O dentista pode ajudar com aparelhos intraorais para posicionar melhor, facilitando a passagem de ar e uma noite de sono mais tranquila. Os médicos podem indicar o CPAP, que é um aparelho também que auxilia a apneia obstrutiva do sono. Existem muitos tratamentos do ronco, mas a minha dica principal é atrás de profissionais que entendam, você consiga ter uma noite tranquila, acorde no dia seguinte se sentindo bem disposto e não fique morrendo de vergonha de dormir com alguém do seu lado só por causa de um ronco e tem tratamento. E aí, tenho certeza que você se amarrou nesse vídeo, né? Viu alguém falar de ronco de uma forma descontraída? Sabia que dentista cuidava de ronco também? Eu quero você compartilhando esse vídeo com todas as pessoas que você conhece que roncam. Elas precisam de ajuda. Te espero nos próximos. Tchau!